Olá, bem-vindos a mais uma noite de futebol e que noite fabulosa nos espera. O céu não tem uma única nuvem, nenhuma, o que reflete o estado de espírito de praticamente todos os que aqui estão no interior deste magnífico anfiteatro. Estão reunidas todas as condições para ser uma noite especial, muito especial. E por isso vamos lá ver que tal corre. Não há dúvidas que estamos perante um recinto que apostou na estética. Talvez um dos mais apelativos da Europa, foi construído no início dos anos 2000. É a obra-prima da arquitetura chamada Estádio José Alvalade. Um momento de orgulho e reflexão nos hinos das equipas. Impressionante, arrepiou. Iniciou-se a partida. Diogo Dalot. Muita raça neste lance. Grande lance individual, muita técnica, mas faltou algo mais para transformar tudo isso em golo. Passe longo lá para a frente. Bruno Fernandes, Rafael Leão, lá vai Rafael Leão, recebeu o passe e pode tirar, mete a bola cruzada e vai-se embora, perigo, rápido a recuperar a bola. Rafael Leão coloca na direita. Vai dizer que sim! Golo! É de Portugal! Portugal estreia o marcador. Não hesitou e disse que sim ao golo. Foi um cabeceamento exemplar. Reagiu muito bem à bola e conseguiu mesmo dar a direção da baliza. Colocam-se em vantagem no primeiro quarto de hora. Joga mais para a frente. A bola vai na direção dele, lá na frente. É uma boa corrida pelo flanco direito. Chega Kubuki, vai fazer o golo. Foi por milímetros. Este é um caso em que o poste substituiu o guarda-redes. Excelente lance de ataque.
Bernardo Silva. Pepe. Neste momento o único gol do jogo está a fazer a diferença. E continuamos com o 1 a 0. Ronaldo! Foi uma boa defesa. João Cancelo. João Palhinha. Olha o tiro. Faltou direção ao cabeceamento. Portugal colocou muitos homens na área, mas faltou alguma organização no lance. Ruben Dias. Diogo Dalot. Ruben Dias está à procura da bola em posição para se desmarcar. E a bola vai para diante. Vai tentar dali. Outro remate. Está afastado o perigo. Joga para a área. Podia ter dado golo. Falhou o cruzamento. Impossível apanhar esta bola. Bruno Fernandes. Bernardo Silva. Bola em profundidade para o ataque. Tentou chutar a bola sem dominar, mas não lhe saiu bem. Este lance é sobretudo malvíssimo para a defesa. Não podem dar espaços a um jogador que é capaz de rematar com tanta facilidade. Será que a bola vai chegar até ele? Vai fazer um passo comprido lá para a frente. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Chega Cristiano Ronaldo. Estava lá para cortar o perigo. A bola ultrapassou a linha. Até parecia mais redonda. Bruno Fernandes. Passe de costa a costa. Olha a oportunidade. E tenta de novo. Que golaço imparável, indefensável. Sim! Dois golos. Tudo mais fácil agora. Reflexos de matador e está lá dentro. O mais importante para o avançado é ter bons reflexos, um instinto de goleador. Reagiu ao ressalto e antes de poucos fez o gol. E pisa na partida. Está 2-0. Era o golo que procurava. Agora com 2-0 é mais fácil gerir o resultado.
bravos, Luís. Bom, Pedro, eu acho que têm tudo a ganhar se entrarem a pressionar com um bloco mais alto. Se recuperarem a bola nesses momentos... O árbitro ordena o início da segunda parte. Passe longo para o ataque. A defesa esteve bem neste lance. João Cancelo. Pepe. Pepe mete mais para a frente. Futebol bonito, rendilhado, bola no pé. Bruno Fernandes. Ele vai sozinho. Chance de golo. Diogo Dalot procura alguém na frente. Tenta isolar o colega. Não conseguiu enquadrar o passe com a desmarcação. É, a intenção estava lá, mas o passe não foi bem executado. João Palhinha. E sai uma bola longa para a zona de perigo. E tenta jogar comprido. A bola ultrapassa a linha e é lançamento. Excelente sequência de passes. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Não se deixa intimidar pela marcação. Procura alguém na área. Vem lá atrás mostrar como se defende. Hoje em dia há pouco espaço no futebol moderno para avançados que só sabem atacar. Esta ajuda defensiva é muito importante para equilibrar a equipa. Bernardo Silva. Bernardo Silva tenta colocar diretamente na zona de perigo. Tentar receber a bola no espaço. Vai por ali fora com tudo. Fez magia com a bola. Cruza. Remate. Que grande golo! Isto sim é um golo! Tudo fácil, sem marcação, era só empurrar para dentro da baliza. O passo foi perfeito, descobriu o jogador completamente isolado, foi fácil fazer o golo. As equipas a aproveitarem esta pausa no jogo para mexerem no 11. É uma alteração claramente para refrescar a equipa. O cansaço era evidente neste jogador. Um golo separa agora as duas equipas. É um momento chave do jogo. Tudo depende da forma como abordarem agora taticamente. Ainda há tempo para chegar ao empate. Bola em corrida junto à lateral esquerda. Tenta abrir uma brecha na defesa. Tem espaço para cruzar. Cruza a bola. E o perigo vai para longe. Estão a controlar a posse de bola. Só falta o gol. Rafael Leão. Conseguiu receber a bola.
mas que corte incrível na cara do golo. O jogo está mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar mais uma vez chegar ao golo. Falta muito pouco tempo para faturar mais esta vitória. Não consegue aguentar a carga do adversário. O tempo está a acabar. É preciso fazer a bola chegar rapidamente aos avançados. Passe muito perigoso. Vira o jogo mais à esquerda. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Puki. Poderá sair daqui o golo. Vê-se bem o que significou esta vitória para os jogadores depois de uma partida com grande emoção e duramente disputada. Que opinião tens sobre o jogo, Luís? Portugal mostrou em campo que simplesmente tem mais qualidade que o adversário. E foi em momento-chave da partida. Controlando o resto do jogo sem dificuldade.